Fala, gurizada! Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? E aí, olha essa que eu estou trazendo aqui, o tal dos famigerados coloridos, Força Eco, exclusivos da estrela aqui embaixo, e aqui em cima os Echo Warriors, alguns que eu tenho meio peladinho, sem nada. Galera, sejam muito bem-vindos aí ao canal. O canal está passando por reformulações, vocês vão ver vídeos com mais conteúdo brazuca. Esses caras aqui, graças a Deus, são da minha infância. Duas coisas que eu tenho que agradecer. Primeiro, minha família por ter me dado o que eu pedia. E a segunda coisa, por eu ser completista desde criança e querer ter o set inteiro. Então esse não é o primeiro caso que eu tenho aqui. Vocês vão ver nos outros vídeos também, eu trazendo Força Fera, Força Tigre, toda essa galera. E que graças a Deus estão completos, porque eu tinha essa mania de riscar atrás, né? Quem não fez isso? Pegou a cartelinha e riscava. Quero esse, quero esse, quero esse. Então tá aí toda essa galera. E estranhamente, eles são meus da infância, são bem brincados. Eu brinquei muito com esses caras, embora já fossem os últimos que eu ganhei. Esses foram os últimos junto com os Força Fera. Depois não ganhei mais nada, parei de colecionar. Mas, cara, eles estão em ótimas condições. Não precisei ir atrás de muitos acessórios. Na verdade, vocês vão ver uma que outra coisinha faltando aqui. O resto é da infância, os bonequinhos estão bem conservados, então tá bem legal. Bom, vamos começar pelo Biomassa, galera. Esse cara coloridaço aqui, chega a doer o olho da gente, é o Biomassa, tá? Todos eles foram lançados em 93, e o Biomassa, ele basicamente, assim como todos os outros que a gente vê aqui, eles são repentes de algum outros personagens que não foram lançados no Brasil, né, da Hasbro, ou combinações de personagens. Nesse caso aqui, se você quiser fazer um desse cara para não pagar um rim de dinheiro, basta você ter um Meteor, tá? Ou Maverick, como vocês quiserem chamar, você consegue fazer a pintura para ele ficar igual. Inclusive, esse capacete aqui, cara, é muito difícil de conseguir nessa cor aqui, então dá para fazer numa boa, tá? Sem problema algum. Todos eles acompanham sempre uma arminha, no caso o Biomassa acompanha essa aqui, que eu fiz tive a genial ideia de serrar o cabinho. Ela tem um cabinho aqui atrás, tá? Deixa eu botar uma imagem aí como é que ela é de fato, tá? Elas são na cor roxa, beleza? Então ele tem aqui essa metranquinha e todos eles também têm a tal da mochilinha, que a estrela chama de eco-arma, onde a gente pega. Normalmente eu fazia assim, eu tirava essa parte aqui, enchia de água, né? Botava num copo d'água assim, soltava a água aí aqui pra dentro e aí depois brincava de atirar na galera. O que que era a sacada desses personagens? É que todos eles aqui, vocês vão ver que eles têm manchas, tá? E não é de estragado, pra quem nunca viu. Na verdade, essas manchas, elas vão sumindo e reaparecendo de acordo com a temperatura. Então essa era a sacada da força Eco. A gente usava essas armas que esses aqui são os mocinhos, né? Então eram as armas anti-tox. Por isso que elas são diferentes dos outros caras aqui, que são os bandidões aqui, que são os cobra, tá? Esse aqui é o biológico, galera. Todo manchadão e tal. Ele também, ele é uma adaptação da estrela, onde a gente vê o corpo do Reactor e a cabeça do Sci-Fi lá, do Laser lá. Ele vinha aqui com a mochilinha, que é igual ao outro que eu já mostrei, e vinha com essa arminha aqui, que nada mais é que uma arma do Atomizer, né? Dá pra pegar e também pintar, cara. Os acessórios, esse aqui é uma que não precisa sofrer tanto pra conseguir. Se vai procurar roxo, vai sofrer muito e vai pagar uma grana. Agora, meu, dá pra mandar fazer uma tintinha aí ou tacar ali tinta numa prateada, que essa é a arma uma arma muito fácil de conseguir, né? Seguindo aqui, a gente vai pro Biosfera, que nada mais é, se você não quiser pagar um rim, você pode adquirir um sneak peek, que não foi lançado no Brasil, para poder criar o seu próprio. Olha só, o meu, até o ganchinho, cara, eu consegui manter, não sei como mesmo,
mas tá aí manchado. Eles ficam meio pegajosos por causa dessa tinta com o passar do tempo. Eu tô sentindo tanto nas mangueiras aqui, tá meio pegajoso, quanto neles aonde tem a tinta, tá? Galera, conta pra mim nos comentários aí se vocês sabem essa história, porque olha só, esses três personagens aqui, ó, tanto Biosfera, quanto o Corrosão e o Poluição, eles na verdade não foram lançados na Estrela na sua versão original, o Sneak Peek e o DJ. Então, cara, se vocês sabem a história, por que que eles tinham os moldes e não lançaram as versões originais, conta pra mim nos comentários, beleza? Ele vem com uma arma que a gente consegue encontrar com certa facilidade em outras cores, tá? Preto, ou até aqueles specs da Hasbro, você consegue conseguir esse morteirinho aqui que vem com esse, com a perninha, né, bipé, um monopé, enfim. Isso aqui sim, isso aqui é bem chatinho de conseguir, e eu não sei como eu não perdi na infância, graças a Deus. Ô criança cuidadosa, hein? Partindo pro próximo, esse sim é um cobra, tá? Eu acho as cores dele muito louca, porque é um fluorescente que eles colocaram aqui. Eu tomei um pau para conseguir fazer o dedinho dele numa cor parecida, porque é muito difícil. Esse aqui sim, cara, ele tinha acessórios que era fácil de perder, e os meus foram feitos em impressora 3D. E eu paguei sabe quanto nessa antena maldita aqui? R$1, cara, R$1. E outra coisa que era difícil são esses pininhos aqui, ó. Tá, são esses pininhos aqui que vai atrás da cabeça e vai no ombro dele. E eu também paguei, se não me engano, acho que foi R$1 cada um desses pininhos lá no Facebook Anderson Understorm. Galera, se você não quiser pagar um rim por um Corrosão, por ser exclusivo da Estrela, você pode ter um DJ, um Hasbro, um DJ, que é bem fácil de conseguir. E o mais legal disso é que a arma que acompanha ele é a mesma do DJ, é bem facinha de conseguir. Daí, claro, tem que fazer o repente, tem que pintar, porque ela não vem nessa cor aqui, isso aqui é um rosa, né? Então são cores bem chamativas, por isso que tem uma galera que não curte. E a mochila dele, a única coisa que muda dos demais são as cores, né? As Eco Armas, ó. Mas a pegada é a mesma. Por que que o dedo vivia quebrando? Cara, isso aqui, ó, é muito grosso. Então o negócio, pum, ia botar no dedinho lá, plec, quebrava o dedinho. Não tinha muito o que fazer. E por último, mas não menos importante, acho que é um dos meus preferidos desses aqui, é o Poluição, galera. O Poluição, então, um repente, assim como o Corrosão, lá era do DJ, e aqui é do Cesspool, que é bem parecido, só que os tons, até vou colocar aqui, ó, na tela pra gente comparar. Se liga aí a diferença de tonalidade. Eu já tive a oportunidade de ter os dois na mão e tem sim diferenças, tá? Então, e obviamente o acessório, assim como no caso do Corrosão, também é o mesmo, que é a tal da motosserra muito louca. A minha motosserra, eu gostava de fazer algumas intervenções desde criança. Eu cortei o negócio aqui em cima, ele tem uma cordinha que vem aqui, que une aqui em cima, tá? Mas essa aqui é uma arma daquelas meio douradas, que são difíceis de conseguir. Não é uma arma muito fácil, não. Agora, acho que mais difícil ainda de conseguir e de não ter perdido quando eu era... Aí, ó, o cara tem um... Eu não posso falar aqui. Não, posso falar. O cara tem uma buceta na cara aqui, velho, olha lá. Aí, veião, todo zoado. Mostra, inclusive, tem um desenho animado que mostra acontecendo o acidente, meio a la Coringa, assim, sabe? Como é que ele faz isso. Mas o mais difícil, cara, é o capacete. Vocês ainda encontram por aí, na gravação desse vídeo, obviamente. Agora, essa porrinha desse respirador aqui, enfim, meu, isso não acha jeito nenhum. E estranhamente, eu não perdi quando era criança. Tem coisas estranhas que eu não perdi quando era criança, tá? Aí quando eu encontrei isso aqui, descobri que era difícil, meu, meti um pinguim de bonder e colei. Agora não perdi, não vou perder mesmo. Então é o único cara que vem com capacete removível, tá? Acho muito legal também. E esses aqui então, gente, foram os Força Eco. E queria também fazer uma pergunta para vocês. Aqui no Brasil, o Força Eco é isso. Na gringa,
O Echo Warriors é isso e mais um monte de coisa. Eu resolvi começar a colecionar e, meu, eles também são super coloridos, eles têm umas manchas, mas são um pouquinho mais discreta, tá? E eu me arrependi profundamente porque eles têm muitas waves. Eu achei que eu ia conseguir fácil e assim os acessórios também não ia vir. Muitos acessórios, me fudi, porque esses caras aqui, meu, eles têm um monte de acessório, capacete, tem uma mochila bem parecida com essa. Muda essa parte aqui muda, tá? Essa parte aqui da pistolona ali muda. Meu, eu me fudi, porque esse aqui, mas aqui vem quase um tanque de guerra. A cara dele é demais, se liga. Olha o bigodinho. Muito louco. Então eles até têm as manchas, mas é mais difícil de enxergar. Eu não estou conseguindo mostrar muito bem aqui. Tem um pouquinho das manchas, ó. Vamos ver se no barbecue a gente consegue mostrar melhor, ó. Olha lá. Essa é uma versão do bombeiro, galera. Ali, ó, tem uns branquinhos, ó. Então são umas manchas um pouco diferentes. Só que, meu, se liga aí na quantidade de personagens que tem dessa wave. E eles têm um monte de veículos. Se liga aí, tem base, tem tanque de guerra. Meu, tem um monte de coisa mesmo. Então, o questionamento que eu queria fazer para vocês: vocês considerariam Força Echo e Echo Warriors a mesma coisa? Eu não considero. Porque o que a Estrela lançou aqui não foi integrado lá. Então, para mim, Força Echo e Echo Warriors é um pouco diferente, tá? É uma coisa diferente. A gente tem isso em outras realidades, como Força Tigre, mas aí tem personagens, né? Que é o Tiger Force, Força Naja, que aí tem o Python Patrol, tem personagens. Mas nesse caso aqui, é a mesma coisa o Patrulha do Ar, tá? Ele não se integra com a galera gringa referente ao Patrulha do Ar. Então, isso que eu queria trazer para vocês. Eles são difíceis de conseguir, eles são caros de conseguir, e de novo, dou graças a Deus por eu ter guardado tudo na infância, brincado, e ainda assim os personagens, pô, até. Pô, o bichinho tá durinho ainda, cara. Então, esse, sabe? Isso é muito bom, isso é muito bacana de ter na coleção, e, meu, obviamente, como tudo no canal que aparece, não tá à venda, né? Beleza, gente? Então, o foco agora dos próximos vídeos, dando spoiler, serão conteúdos exclusivos da Estrela. E eu sempre vou querer que vocês deixem nos comentários aí o que se eu estou falando alguma bobagem e acrescentar alguma informação. Sei quem vê os vídeos aqui, gente, um grande abraço para vocês, tá? Vocês acrescentam muito nos comentários. Então deixem nos comentários aí se eu falei alguma bobagem e pra gente ir trocando informação. O canal é pra isso. Não quero ser o dono da verdade nunca, jamais. Quero sempre que a gente vá conversando, dialogando. Beleza? Então eu fico por aqui. Um grande abraço para vocês e até mais. Tchau, tchau!